Hora de pegar a estrada. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Finalmente chegamos. Oh.